tenho algo a dizer. Para os manos daqui, para os manos de lá. Tenho algo a dizer. Para os manos daqui, para os manos de lá. Boa noite, boa noite. Estamos ao vivo, 21ª edição do Algo a Dizer, aqui na Twitch do Bocada Forte. Antes de mais nada, vou avisando, tão acostumado aí a ver sempre o Dico aqui com a gente. Hoje, infelizmente, o Dico não vai poder participar. Ele trabalhou intensamente aí nas eleições com o pessoal do Quilombo Periférico, mas é por um bom motivo, eles conseguiram ganhar, vir uma cadeira na Câmara de Vereadores, um mandato coletivo aí para representar a periferia. Hoje eles têm uma reunião e o Dico está participando da reunião e não pôde participar, mas ele deixou um salve aí pro Célio, deixou um salve para todo mundo. O Célio, que eu já acabei de citar, é o nosso convidado de hoje, DJ Célio, personalidade importante aí da música preta, né, mano? Conhecedor, DJ, muito grande conhecedor de música. Antes da gente começar aqui, vamos aqueles recadinhos do começo, né? Que a gente sempre dá. E pro pessoal seguir o Bocada Forte aí nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no YouTube, no Twitter, no Audi, todas essas plataformas a gente está presente. Sigam as nossas hashtags, a hashtag Elas no BF, Novos Samples, no mês da Consciência Negra a gente está divulgando a hashtag Quilombismo no BF. Acompanhe a nossa programação ao vivo aqui na Twitch. Toda segunda-feira tem programa Urumilá. Ontem o programa foi com o pastor do funk, um líder comunitário lá da favela do Paraisópolis, que faz um trabalho muito importante e durante a pandemia ajudou a salvar várias vidas ali na favela do Paraisópolis. Ele é um dos vários líderes comunitários que tem lá dentro. Todo esse conteúdo aqui ao vivo, depois a gente joga para o YouTube, então vocês podem acompanhar lá. Semana passada o Algo a Dizer foi um especial aí do Bocada Forte. A gente mesmo estava aqui falando sobre a história do site, cada um falando sobre as suas experiências, foi bem legal. Quem quiser mandar algum material para o Bocada Forte, é só mandar para o e-mail imprensa@bocadaforte.com.br. Ao final do programa, não vão embora, tem o baile do Versátil no canal do Gé Versátil, a gente transfere o pessoal para lá, tem uma parada aqui na Twitch, para quem não conhece, que se chama Raid. Então você não faz nada, a gente pega e transfere você para o outro canal ali, para acompanhar o baile do Versátil. Toda terça-feira o Gé Versátil faz o baile aí depois do programa. Fala muita música ali pro pessoal, é bem divertido, descontraído, é da hora. E vamos ao nosso convidado. Boa noite, DJ Célio, sempre bom trocar ideia com você, meu mano, da hora, bem-vindo. Boa noite, prazer, tudo meu. Obrigado, boa noite. E dá os parabéns, né, mano, não dei os parabéns no seu aniversário, que faz poucos dias aí, não te dei os parabéns, dando os parabéns aí atrasado, mas você tá ligado que é de coração. Você correria, tô ligado, só não para, né, mano? De noite. É, verdade, mano. E já tem o pessoal chegando, Luciene aí, que ajuda a gente na produção e que faz o Orume lá aí de segunda-feira, fez o programa ontem, tá aí na sala, nós e Di tá chegando também. Preciso mudar meu fundo aqui, que o pessoal falou que tá ao contrário, já vou arrumar já, mano. Tá invertido. Mas vamos aí, Célio. Então, mano, eu te conheço, né, mano? Não é todo mundo que te conhece, mas te apresenta aí, né, mano? Fala da sua história, dá uma resumida aí, como começou seu envolvimento com a música. Cara, eu nasci nos anos 70 e curti muito os anos 80. Sou de Carapicuíba, grande São Paulo. E a minha influência foi festas de vila, né, cara? Como o Canibal. Isso, o Canibal. Festa de vila, depois festa em clube, salões, né, cara? E era o esquema era curtir, né? Curtir, dançar e tal. Ouvir um som. Aí depois foi entrando no rap nacional, a gente foi acompanhando, né, meu? E foi se envolvendo. E tô aí até hoje. E quando, mas como DJ, quando que você começou, que você lembra, assim, que você tocou pela primeira vez, ou conseguiu os equipamentos, como foi o começo? Cara, na verdade,
Eu e mais uns amigos tinham uma equipe de vila. Mas é uma coisa muito pequena, muito complicado, porque a gente não tinha um aparelho, tipo, um par de toca-disco igual. Um par de kit de Shell completo, iguais. Era tudo uma marca de um, uma marca de outro. As caixas eram uma coisa muito zoado para a época, mas era o que tinha, né, meu? Eu estava tendo. Na verdade, eu comecei a tocar nos anos 90. Tocar mesmo nos anos 90. No final dos anos 80, tinha uma equipe com os meus amigos, né? O Paulo, com o Valdeir, com o Mendão, o Damião, o Joãozinho. Mas eu não tocava, eu só comprava os discos, participava junto com os caras. É nos anos 90 que eu comecei a tocar mesmo, entendeu? Mas o meu foco nunca foi tocar. O foco sempre quis trabalhar com a música. E quando eu entrei na loja, quando eu comecei a trabalhar na banca do disco em 92, na Rio Branco, com a Ipiranga, aí, pô, meu, pra mim foi um. Eu tava me realizando, entendeu? Trabalhar com música, trabalhar com black music, que é o que eu gosto, né? E aí, foi pintando as paradas, eu fui tocando. Até porque sempre fui atualizado. Sempre tava atualizado, né, meu? E naquela época, a informação era uma coisa muito precária, você sabe. No começo dos anos 90, entendeu? Era uma notícia em jornal, curta. A MTV que me deu um up nos anos 90. Comecei a ver os vídeos, as roupas. E aqui também o rap estava começando a crescer, né, meu? Mais político. Enfim, foi assim. Para quem não sabe, o Célio citou a banca do disco. Para quem não sabe, era uma banca mesmo, era como se fosse uma banca de jornal. Era no centro de São Paulo, na São João, né? Era na São João, né, a banca do disco. Ali quase Branco com a quase Ipiranga. quase na esquina, né, da Caipiranga Rio ali, Branco né? com a Ipiranga, esquina. É na Rio Branco isso, Rio Branco isso. Na Rio Branco era uma banca mesmo, era uma banca, era grafitada, né? Os grafite É, na banca. E essa banca fica. vitrola, cara, trilha. Fala sobre Nossa, essa. uma trilha. Fala sobre essa banca aí. Quanto tempo ficou essa banca ali, mano? Putz, cara, eu conheci no começo dos anos 90. Era de um cara, já faleceu. E aí o Jota, um amigo meu, que mora em Guarulhos, ele pegou essa banca. Pegou zoada. Tinha pouco disco. Mas ele tinha um conhecimento também, ele era de baile, fazia baile onde ele morava. E ele tocou a banca, tinha poucas revistas, muito poucas, era mais discos, né? E uma galera ia lá. Eu comecei a comprar disco com ele também. Comprava disco em vários lugares, inclusive com ele. Aí chegou um dia ele falou: Meu, você não. Eu estava desempregado, foi uma época muito difícil para mim no começo dos anos 90, especificamente em 92. E ele me chamou, falou: Meu, você não quer vir trabalhar comigo? Você conhece as músicas, tal, tal, e pô. E rap nacional e rap americano, né? Internacional, eu tava super atualizado. E para ele foi bom, porque ele conhecia, mas não como eu conhecia. E aí eu fui trabalhar com ele. Aí começamos a trampar junto, tal, se demos super bem. Se damos super bem até hoje, somos amigos. E aí, meu, fiquei lá com ele trampando nessa banca 2 anos, 2 anos e meio. Aí ele comprou uma loja na galeria, hoje que é a galeria do rock, né? Antes era a galeria do disco, e tinha várias lojas de disco black, né? Ele comprou um imóvel lá. Aí passou um tempo, ele alugou comprou um outro imóvel, um monte de frente com a outra, em frente à rampa. E aí ele falou: Meu, você tem que ir pra galeria, cara. Eu, pô, não quero, eu gostava da banca, rua, né, cara? Ar livre, pô, vi a gente toda hora. Falei, puta, vou pra galeria, vou trabalhar em um lugar trancado, né, cara? Puta, já trabalhei em escritório uma vez, eu não gostava, tá ligado? E aí eu fui trabalhar com ele na galeria. Aí fiquei lá acho que um ano e meio, dois. Trabalhei lá, na American Play. Não, Planet CD. E trabalhou eu, Tatu, Quinha e vários caras passaram por lá. E aí depois eu fui para Trux Discos.
96 eu fui pra Trux Discos. A Trux também, pra galera que não é de São Paulo, loja clássica aí, né, mano? Histórica aí dos bons tempos das galerias ali. É, a Trux, pô, cara, era como você jogar num time aqui em São Paulo, um time paulista aqui de São Paulo, e o cara fala, meu, você vai, por chance, você vai trabalhar no Barcelona, no Real Madrid, enfim. Para mim foi isso, entendeu? Eu fui, aceitei o desafio, foi ótimo para mim. Agradeço a Aritana, a Cida, a Shirley, aos outros que passaram por lá, em especial o Claudinho Bola, que foi o cara que me convidou. Ele era o gerente da loja e me convidou. Eu trabalhava, pô, você tem tudo a ver comigo, com a loja, e eu comprava com ele também. Então ele tava, pô, ele viu que eu tava no, na pegada do que estava rolando. E aí fui trabalhar com ele. Trabalhei com ele um ano, ele saiu, eu fiquei mais 3 anos lá, trabalhando lá na Trux. Foi muito legal, conheci muita gente boa, conheci muitos caras do rap, muitos caras que hoje são mainstream. Eu vi lá ouvindo disco, ouvindo CD. Tem vários que passaram por lá, vários. Criolo, Negra Lee, Kamal. O cara que me ensinou muito, parte 1, me ensinou muito. Vista Loba, G do Rincon, me ensinou muito. Pô, os caras compravam comigo, ao mesmo tempo, eles trocavam informação. Foi muito legal trabalhar lá também. É, o mais legal das lojas é isso, cara, é essa troca de informação, né? Os caras vão ali para procurar as músicas, para conhecer, ver coisa para samplear, procurar os originais, né, mano? É, Pedir dica, né? É o então legal. eu trabalhei na Trux, aí depois eu saí, fiquei um ano parado quase. Aí eu voltei a trabalhar com o Jota na galeria, fiquei um ano. Aí eu saí, aí eu recebi uma proposta do Gordos. Do Gordos não, eles eram um sócio. E aí fui trabalhar com eles. Aí eu voltei a trabalhar com disco antigo. Foi super legal. Eles ficaram sócio por um tempo. Aí depois eu virei sócio do Gordo. E aí eu saí e fui trabalhar com o Marquinhos. Sou sócio do Marquinhos. Até hoje, né? Até hoje. Até hoje Pesar na pesado. na Promo Only. Dá um salve aqui, ó, DJ Corte Certo colou, salve Corte Certo. Faz parte Pô, também legal. da nossa equipe aí. Tem um mano aqui mandando salve para você, ó. Sempre o de Mestre Célio é Andrade ZN. Pô, da Andrade ZN. hora. Um abraço, Andrade. Conheço ele. Uma gente boa. E Então, e aí foi isso. essa. Obrigado. E fui trabalhar com o Marquinhos. Estou com o Marquinhos até hoje, né? Então é importante essa trajetória aí nessa área de loja, né, mano? Mercado. E você pegou todas as fases, né? Você pegou, começou ali quando tinha vinil, ainda tinha fita cassete. Aí depois você pegou essa transição do CD pro vinil. Aí agora a plataforma digital e a volta do vinil. Como foi o para você que estava ali na prática, né, mano? Lidando com o consumidor final, o impacto dessas mudanças, tá ligado? De tudo que foi mudando e impactando ali no movimento, tá ligado? Nas lojas, loja fechando, loja nova abrindo. Ah, cara, eu me adaptei. Eu me adaptei. Eu continuei vendendo disco, vendendo. Ó, vendi fita, vendi CD, vendo música digital e continuo vendendo vinil. Mas também por um pouco de conhecimento, coisas que eu aprendi com outras pessoas. Eu tive grandes professores também, porque ninguém aprende nada sozinho. Como eu te falei. Nos anos 90, pô, eu aprendi com o Kamal pra caramba, cara. Parte 1 pra caramba. Entendeu? Na época não tinha rede social, não tinha nada, só tinha mal revistas, que eram as gringas, e alguma coisa que saía aqui, numa revista aqui, ou alguma coisa de jornal. Então, assim, eu tive vários professores, antigos e novos. É, Entendeu? Mas eu me adaptei.
Você tá sendo modesto, viu? Porque se a gente for trocar ideia com os caras, o cara vai falar que aprendeu com você, mano. Ah, mano, a gente aprende um com o outro, né, cara? Mas, pô, os caras, pra mim, foram muitos importantes na música. Não, Porque nos anos 90. é porque também faz aquele encontro de gerações, né, mano? Então, eu vi o rap nacional com o Pepeu, com os Metralhas, com o Taíde, meu, com Baseado nas Ruas. Então, tipo assim, Câmbio Negro. Eu vi tudo, Comando de MC, Consciência Humana, e, entre outros. E nos anos 90, no meio dos anos 90, quando eu estava trabalhando na Trox, eu estava tendo uma transição de músicas, entendeu? Gangsta Rap já não estava mais aquela forte como estava. Eu vi nascer e eu vi também na época que estava decaindo. Tipo, o Tem Clã já estava estourado, entendeu? Busta Rhymes, enfim, e outros. Aí depois conheci com o Kamal, partiu um selo da Raucus. A primeira vez que eu vi o Mos Def, o Aritana me mostrou, falou, meu, esse cara aqui, ó, é o Bola da Vez lá em Nova York. Eu nem sabia quem que era o Mos Def, cara. E era um single. E aí chegou na loja, o Kamal falou, mano, é meu. Entendeu? Tipo assim, então, dali pra frente, pô, minha cabeça falou, putz, meu, aqui é o caminho. E outros caras que eram colegas meus de galeria, eles, pô, mano, você vai ver? Não, falei, não, cara, o mundo mudou, o mundo tá mudando, a gente tem que acompanhar. E o meio é rap, né, cara? Eu gosto. É tipo hoje. Hoje o mundo é trap. Pô, você gosta de trap? Alguma coisa eu gosto. Não gosto de tudo, mas alguma coisa dá pra mim. Rap nacional, os trap, os gringos. Não fala que eu gosto de tudo. Dos nacionais eu gosto mais. E assim, segue o fluxo, né, cara? Mas os caras são mestrão, professores. Também, é. Você também é vestido, pô. Ah, sou nada, mano. Eu aprendi pra caramba ali, isso é louco. É, deixa eu ver aqui quem tem mais. Aí, ó. Tá aqui, ó. É, mano, essa daí acho que é a número 2, ó. Revista Elementos. Elementos. Informação, cara. É. Da hora. Informação. É. Salve. Deixa eu ver, tem gente. Presidente do Brasil. DJ Sound, mano. Pô, essa daí, hein? Essa daí eu não tenho nenhuma, mano. Era uma informação. Tinha um playlist das casas noturnas. Então, pô, cara, sempre me interessei por música, né? Música negra, né? Mais, né? Respeito todos os ritmos, mas eu sempre gostei de música negra. Nunca trabalhei em outra loja com outro ritmo. Então, eu fui me adaptando, entendeu? E tô vendo vinil até hoje. É, foram poucos que conseguiram se manter, né? Naquela época ali foram. Não é muita gente, né, que conseguiu se manter, foi difícil. É, salve Bárbara Cortes, colou aqui também, tá chegando. É, Jenny do. Jenny. Boa Eu noite. conheço gente boa. Muito obrigado. Falou que ia estar na live hoje Ah. Da hora, isso aí. O pessoal tem que colar mesmo. Daqui a pouco tá chegando mais gente aí. Tem um pessoal que demora para chegar, mas essa conversa aqui a gente vai trocar ideia. Depois vai ficar disponível no YouTube. Mas e esse lance de você? Ah, Jenny D, né? Jenny D, valeu. Desculpa aí. É que aqui no, na Twitch, tá, esses nomes vêm tudo colado. É difícil. Calma. Então, você nesse lance de estar na loja, a informação não era tão fácil. Era muita gente chegando para você ali nas lojas cantarolando as músicas no, para você, para achar a música, para saber o que era, que disco queria. Putz, cara, isso tem até hoje. Tem até hoje. Tem. Tem bastante ainda. Eu tenho vários áudios no celular de música, o cara cantando. Mas, pô, cara, eu faço o possível para mim poder achar as músicas para as pessoas, né? Umas são legais, outras, putz, são engraçadas pra caramba, mas faz parte do negócio. Mas até hoje tem, cara. Mas nos 90 era muito mais. É. É, hoje em dia Eu ainda tem. trabalho muito com o também, né, cara? Hoje em dia. Sobretudo os clientes. Ah, sim, você já Né? sabe, né? Até porque alguns são clientes há mais de 20 anos, 15, 10.
Entendeu? Então, tipo assim. Mas até hoje tem. Muito. Muito cantor, velho. Muito. Cantoras também. É da hora. Mano, e tem muito disco que saiu das suas mãos ali, ou das lojas que você trabalhou, que os caras compraram os original ali e depois usaram para fazer alguma música aí que é conhecida? O cara comprou ali e sampleou. Kamal. Até quem possa interessar. É que eu não Ah. tô com o disco aqui na minha mão agora, mas se eu soubesse, eu tinha separado. Ele fez uma aqui, ó. É, ele usou aí. Ele foi um dos, né? Qual que era o disco? Ele usou, até quem possa interessar. Quem quiser depois me chamar inbox, a partir da manhã eu passo o nome, procura na rede para ouvir e tal, eu passo. Acho que Passo de boa. o Kamal já falou também O no Maslan. Camaro. Ah, ele sempre fala, cara, porque foi um lance legal, porque eu trabalhava com o Gordo. E a gente tinha comprado uns compactos. Meu, veio mais de 1.000 compactos, cara. Mais de 1.000 compactos. Se você ouvir 1.000 compactos, Nossa. eu fiquei mais de uma semana ouvindo, eu, Gordo. E eu achei interessante essa música que ele sampleou. Uma música que o Gui AP sampleou. E tem umas paradas muito interessantes, assim. Mas teve algumas pessoas que eu achei algum sample e falou, nossa, que legal. Deu certo. A do Kamal, assim, é mais popular, entendeu? Ficou mais popular. Mas eu passo, para quem quiser o nome, eu passo em box. É importante o pessoal Mas aqui é também. brasileiro, sample brasileiro. Eu acho que ele falou uma vez desse som. Eu não vou lembrar o nome agora aqui não também. É legal o pessoal saber também que a loja também ela não tá alimentando. Você não tava ali alimentando só nesse lance de sample ou tal, né? Tava alimentando as baladas também, né? Vários caras iam buscar disco ali Sim. pra fazer a festa, né, mano? Pra fazer o pessoal dançar à noite, Então, né? bom, na Trux era só novidade, né? Só música nova. No Gordo já era clássicos e muito, só muito mais clássicos. Discos antigos e sample. Na Promo Only é mais clássicos também, de hip hop, de R&B, de funk soul. Samba rock, coisas de bailes assim. De sample é muito pouco, hoje eu vendo. Assim, hoje alguém procura também, né? Mas no Gordo era. No Gordo dos Discos foi bacana. De muita coisa assim que virou sample. Eu, Gordo. Da hora. O André chegou também, o André aí, o patrão, o criador do Boca Forte, tá na sala, salve tiozinho. E chegou um cara, sério, chegou um cara que é o seguinte, mano, vou ter que dar até a levantadinha que o cara tá online pra ele ver, que a gente nem combinou, hein, mano. Aí, salve Black Alquimista. Haha, aqui ó, Porra, nem combinamos. nem combinamos, tamo uniformizado, hein, Black? O Black mandou aqui, ó. Salve DJ Célio, o Shazam dos anos 90. É, foi um pouco, né? Foi um pouco, admito. Ah, cara, eu acho que meu, música é isso, velho. Ele me mostrou muitas músicas que eu não conhecia. O próprio Black, entendeu? Cara, eu passo de boa. Se eu souber, eu passo, falo. Esse aqui também, ó. Ah, esse MRN, isso aí é. Na época eu vendi duas músicas os caras, SL Porque Somos. Isso foi na banca do disco. O sample. Você vendeu o sample. O sample. E é isso. Mas é, eu gosto do que eu faço, amo o que eu faço. Isso aí nessas prateleiras aí, é vinil ou é CD? É a sua coleção? Tem os dois, cara. Eu gosto de CD também. Tem os dois. Tem uns CDs, né, sério, que é. A gente já trocou ideia sobre isso várias vezes, né? Tem uns CDs de rap que é raro, né, mano? E já era raro quando tava naquela transição ali, né? De CD com vinil, né? Tem CDs legais, cara. Vê, ó, deixa eu ver se eu acho. Eu tenho um muito legal.
Eu tenho o DMN, cara, um CD raro. Esses DMN eu ia falar assim, é muito difícil, é muito difícil o DMN, o cada vez Foi mais na pré. época uma loja de rock, velho. Em promoção, velho. Pra você ver como é a logística, né? Os caras fizeram um CD, vendeu, acho que no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, e não tinha em São Paulo. Entendeu? Bagulho louco, né, mano? É. Bagulho louco. Tem CD mesmo que é bem difícil. E nesses nas paradas que você tem, assim, tem que disco que você acha que você tem seu, assim, fora esse CD do DMN, mas até vinil também, que é difícil de achar. Ah, tem alguns, cara. É meu, é particular, eu não vendo, é meu. Não é da loja, ó, tem esse. Ah, tá. Oh, esse eu nunca nem vi, mano. É o single? Esse aqui tem a versão Ghetto Mix, que tem um batuque. Que tem. Estou ligado. Eu tenho MP3. Esse vinil eu nunca nem vi isso aí, hein? Ah, tem uns aqui, peraí. Ó, de leve. De leve vinil. Esse eu já vi. Esse daí, ele. Eu vi uma vez esse aí na Cash Beat. Ó, DMN instrumental, cada vez mais preto. É difícil. É muito difícil. TikTok do Doctor, eu ganhei. Tem mais um que é embaçado, mano. Ai, cadê, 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 cadê? Seu Jorge com o Mano Brown. Da hora. E o D2. Esse eu Esse. ganhei do Nuts. DJ Nuts. Ah, ganhou do Nuts. Da É, hora. esse aqui eu ganhei do PNJ. Eu tenho muitos que eu ganhei, entendeu? Também. Tem muitos que eu comprei. E tenho muitos que eu ganhei, cara. Tem tipo uns que eu gosto. Esse aqui, ó. Ah, esse Muito. disco aí, eu tenho esse aí. É bem legal. Eu gosto pra caramba. Esse aqui eu gosto, ó. Ficou no. Pô, esse aí eu Esse não Jack. tenho, não. É difícil, hein? É um lado do MC Jack, lado do código 13. Isso aí é muito difícil. Ah, hein? Então, eu gosto do rap de todas as épocas, mano. Do começo a hoje. O E rap que era mais dançante, lagartístico, que os caras falavam, do Reginaldinho ao Djonga, tá ligado? Eu gosto do Djonga. Entendeu? Eu gosto de música, né, mano? Você também gosta de música, então tem coisas boas e coisas que para você também não são boas. É, gosto, né, mano? É gosto. O Black tá falando que cheguei atrasado, ele já falou das equipes. Tá perguntando se já tinha falado das equipes. Acho que é as equipes de baile, né, mano? Você pegou essa época, né, mano? Das equipes de vários bailes, né? Então, eu peguei uma parte, né? Eu falo, eu sou de uma terceira geração. Não, assim, ó, Eu não tenho. antes de você Eu peguei uma responder. parte, fui. Antes de você responder, eu até. Aí, travou? Deixa eu só aproveitar Aqui aqui. não. Eu vou aproveitar aqui que tem uma pergunta. Vai falar das equipes. O DJ Corte Certo perguntou: qual o papel das equipes de baile na educação musical dos pretos dos anos 80 e 90? Aí você já fala das equipes aí. Onde é essa aí também? Cara, para mim foi muito importante. Ele sabe, era o que tinha. Não tinha mais nada. Ou você ia pro baile, ou você ficava em casa. Não tinha outra opção. O baile para mim foi muito importante. É importante. Talvez hoje não seja, mas para mim foi uma escola. Eu fui Chic Show, eu fui em Black Mad, eu fui em Zimbábue. Eu fui na Cascatas, fui no Circuit Power. Para mim foi, fora as equipes da onde eu morava, são três, Roça um, mas a que eu mais curti foi Hot Gang. Então, que era de Carapicuíba, entendeu? Foi super importante. Até porque era o baile, quando começou o rap nacional, todas elas
Fizeram um show com rap nacional. Eu fui em show do Pepeu pra caramba. Fui no show dos Metralhas pra caramba. Entendeu? Fui no show do Taíde pra caramba. O primeiro dia que eu vim fazer squat foi o Ninja. Quando saiu esse disco do Hip Hop Cultura de Rua. Então, bom, os bailes pra mim foram importantes. E são importantes, entendeu? Não tem muitos, mas são importantes. Isso aqui pra mim é o disco. Então, os bailes para mim foram super importantes. São importantes. Hoje não tem muito baile, né, cara? É, não, é diferente, né? Hoje é muito diferente, né? Tem os bailes nostalgia, que é outra ideia, né? É uma outra ideia, né, pro pessoal que curtiu os bailes, né? Aham. É bem diferente. Mas as festas que acontecem hoje é com outro. Não é o mesmo. O propósito, acho que não é o mesmo, né? É outra época, né, mano? Outra época. É outra época. Naquela época, vários caras estavam começando, no final da década de 80 para 90. Todo mundo queria ver, era uma atração. É, custo-benefício, ótimo. Entendeu? Vi vários shows, show do Duke Jam. Mano, acho que vi show de todos, cara. Dos anos 80, dos anos 90, vi todos. Talvez só alguns de Brasília que eu não vi. Alguma coisa, não. Eu não vi. Vi vários legais. Era uma outra época, né? Como você falou, era uma outra época. É. Hoje a música tá aí, tá facinho. E nesse eu vejo assim, você, o Easy Nylon, o Luciano, vejo que vocês são os caras que ficaram como se fosse uma herança dessa geração dos bailes, sabe? Os outros caras eram mais velhos, vocês eram mais novos. E vocês, de alguma forma, continuam envolvido, passando para essa geração nova isso que vocês viveram, né? Por isso que eu falei, mano, o Célio é o cara que tem que trocar ideia, assim como esses que eu citei também, o Izenar, o Luciano, que viveram aquilo lá, e tem que. Porque falta um pouco essa. Falta um pouco essa transição, né? Eu acho que não teve muito, né, mano, essa transição. E vocês são os caras que. Lógico que tem outros, claro que tem outros, né, mano? Tem outros caras também, mas eu tô falando dos caras que estão mais. É, vocês estão mais envolvidos, vocês estão mais próximos dos mais novos, né? É mais ou menos isso mesmo. Cara, eu repasso o que eu aprendi. Entendeu? Eu repasso o que eu aprendi. Eu gosto, acho que é legal. Eu acho que hoje tem muito mais informação, só que também tem muitas pessoas não interessadas. Entendeu? Mas eu vejo também por um outro lado que, tipo assim, não música, mas política. Os jovens hoje são muito mais espertos, entendeu? Viu nas eleições agora, entendeu? Então, cara, eu repasso. Os caras repassam, o próprio Easy Nylon, o próprio Luciano. Os caras estão aí fazendo programa até hoje, pô. Os programas são super legais. Toca um antigo, toca um novo. Eu acho que a mistura é legal, entendeu? O antigo com o novo, o novo com o antigo. Se você vai só no novo, é legal. Mas, mano, e da onde veio? Onde saiu? Tem cara que. Amigos meus próximos, radical pra caramba. Mano, tá bom, você acha que é só assim, bota um baile. Mas é mais para o cara pegar um controle e falar assim, ah, vou mudar disso aqui, vou para aqui, que é misturado. Se ouvir, tá ouvindo um programa de um doce, tá tocando rap nacional, daqui a pouco toca um R&B, daqui a pouco toca um samba rock, toca uma melodia, tá ligado? Eu gosto pra caramba. E assim vai. Essa Acho que os bailes eram legais por isso. É a mistura. Eu conheci um monte de cara que ia pra um baile pra ouvir melodia. Não dançava com ninguém. Mas, puto, o cara ficava pirando, cantando, tirando a onda dele. O outro ia pra dançar um samba rock. O outro ia vir pra vir rap nacional. O outro ia pra dançar, tá ligado? E era isso que era legal. O que eu acho legal de hoje são shows. Show de rap nacional, eu acho. Hoje é muito legal.
nível de equipamento de som, luzes, né, mano? A molecada sabe todas as letras. Você vai no show, mano. A energia é pesada, boa. Isso eu gosto. Muito. E de ir no show. E a estrutura, né? A estrutura é outra, né? De toda a É outra. produção, né? Outra estrutura, outra produção. Chegou num outro nível, né, mano? Eu é Um outro. outro nível. É, você já tinha citado, o Black perguntou aqui, mas você já tinha citado que a equipe que você fez parte foi só a equipe de bairro mesmo, né? Não, de bairro, não. Equipes que estavam no. As equipes de época eu só curtia. Eu não toquei nenhuma, trabalhei nenhuma. Eu Ele só tá curtia. perguntando do DJ Doc, mano. DJ Doc, Como por assim, onde velho? anda? Cara, ele vai na galeria. Vira e mexe, tá na galeria. É, tem, eu acho que eu tenho ele no Facebook. Tenho ele, se eu não me Ele engano, eu tenho ele no Face. era o mapa da época, viu, mano? Ele era o padrão da época. Eu fui em algumas festas dele com ele. Ele era um dos caras que representava a Zimbábue, como DJ. Muito bom. Fui em várias festas dele, com ele tocando, né? Ah, tem muito nome, né? É, eu não sei se a galera sabe, mas o Célio também, ele já foi jurado, né, mano, de campeonato de DJ, né? No Hip Hop DJ ali durante alguns anos. O Célio já. Até aproveitando informar o pessoal aí, o DJ Nino Leal, lá do Rio de Janeiro, ele conseguiu passar na fase classificatória agora do DMC do Mundial e foi pra final. Vai representar o Brasil agora, já tá confirmado, vai representar na final, vai ser. Nesse final de semana agora, a final, né? Tudo online. Tudo online. Ah, o Corte Certo tá perguntando, eu ia perguntar sobre essa parada dos campeonatos, mas ele tá perguntando qual foi seu primeiro mixer? Foi difícil conseguir? Putz, cara, eu tive um Tarkus. Foi difícil. Foi um Tarkus. Quando que você conseguiu o primeiro par de MK? Cara, acho que foi 93 ou 94. Acho que foi 94. Eu comprei um par de MK zero e não tinha lugar nem pra guardar. Deixei de comprar um carro, né? Um Fusca. Ou eu comprava o Fusca, eu comprava o par de MK. Eu comprei meu sonho. Aí acabei vendendo pro Dário na época que o Bocada Forte nasceu, em 1999. Caramba. Vendi Forte legal. Vendi pra ele na época que o Bocada Forte nasceu. Faz Nessa época aí. tempo, hein, mano? Mas. É, era difícil, né, sério, os equipamentos, ter acesso aos equipamentos. Hoje os equipamentos continuam caros, né? Sempre foi caro, mas o acesso hoje é mais fácil, né? É, Cara, é muito difícil. E você, mesmo você tendo a grana, às vezes, o cara não te vendia. O cara escolhia para quem ele ia vender. Que nem você falou, hoje continua caro. Até porque o dólar tá lá em cima, né, também. Mas antes era muito mais difícil, né, cara? Hoje o brinquedo dos DJs são outros, né, mano? S9, S11. E são os brinquedos preferidos de todos os DJs, todos. E custa um carro também, né, mano? Custa um carro, mas acho que vale. É um sonho, né, cara? Eu tive o meu, eu comprei. Comprei, vendi. Mas realizei meu sonho, entendeu? Fiquei feliz Ah, sim, por já ter comprado um par de MK. não, para quem gosta, mano, para quem gosta não tem. Eu também, eu quando consegui e ter um par, mano, é a coisa mais valiosa que eu tenho. É o bagulho mais valioso que eu tenho. Não tem, é o bagulho mais valioso. Não, para quem gosta, só quem gosta sabe a felicidade que é quando você consegue, né, mano? E aí eu ia falar desse lance de DJs, né, mano? Você foi jurado do Hip Hop DJ durante alguns anos. Você continua acompanhando, campeonato, vendo os DJs, assim, como os caras estão surgindo. Bem pouco. Bem pouco. Até o Eric Dio eu acompanhei bastante. Começo, quando ele ganhou e tal, eu acompanhei. Você foi Depois eu jurado parei. no. Você foi jurado dele, não foi? No jurado no Hip Hop DJ, quando ele participou? Muito tempo. No começo.
No começo, quem me falou que ele era um puta DJ foi o Eli do DMN, cara. Eu não conheci o Eric J. Ele falou: oh, meu, tem um cara na quebrada que chama Eric J. Aí um dia eu vi ele tocando no hip hop DJ. Ele, o RM. Monstros. Pra mim é um dos melhores, cara. Aqui. Com certeza, ele melhor. Tem vários DJs bons, né? Bons, ótimos. Mas eles eu acho que são outro planeta, mano. É, São eles muito bons. estão no nível avançado, né, mano? Eles é bem avançado. E o que, como tá você ainda nesse lance de mercado, do comércio, né, mano? Você lida com o público final ali. O que o pessoal mais tem procurado hoje em dia? Cara, todo mundo tem procurado a coisa mais difícil de comprar hoje, agulha. A Shure N447. Isso aí esquece, mano. A Shure e a Ortofon também. Preço, né, cara? Muito caro. Dólar. E assim, as pessoas não entendem, né, cara? Por mais que você explica, troca ideia, as pessoas não entendem. E tudo isso é o dólar. E o dólar não vai abaixar, mano. Dólar Felizmente. R$ 3, esquece, mano. Infelizmente não vai, mano. Não vai rolar mais. É a parte mais difícil. E é um problema, assim, porque vários DJ estão fazendo live e estão gastando agulha, né, mano? Tá gastando agulha, uma hora vai acabar, né? Pô, tem vários que já acabou, cara. Vários. Conheço cara que não tá fazendo nem live mais. Ah, Não não. tem agulha. É, se o cara não tiver grana para comprar o. Como é o nome? Eu sempre esqueço o nome do. Beijo. Isso. Se o cara não tiver grana para comprar o Phaser. Então, isso vai ser que vai no futuro, cara, porque agulha. Mas o DJ Marco me passou um link, tá saindo um Ortofon nova. Ah, é. Pelo que ele me falou, acho que vai ser bacana, cara. Só que também o preço, o É. público vai ter reposição de agulha, né, cara? Porque a Shure, aquela da Shure que bastante gente usa, eu uso também a Shure, ela já saiu de linha, né? Shure não fabrica mais, né? Ela está fora de linha. É. Isso ele já era. Tem umas genérica, né? Tem uma Mas está marca. entrando outras paralelas lá fora. É, eu vi umas paralelas aí, o pessoal. Não, tem uma marca japonesa. Não, aqui tem paralela. Mas tem uma marca japonesa, cara, que eu falei, tava falando com o DJ Nuts. Tem uma fábrica japonesa, pequena no Japão. Tá fazendo agulha artesanal muito boa. E ele me falou: mano, assim que sair eu vou comprar. No Japão. Da hora, é. Agora aqui só tô tendo paralela, mano. Eu não trabalho, mas tem muita gente que tem paralela. É, não dá pra garantir a qualidade, né, mano? É. Eu não trabalho, mas Existe, né? trabalho na necessidade de alguém. É. E vocês, mano, com a loja, Não, é, o Black falou um bagulho que é verdade mesmo, né? No, as agulhas tá difícil e tá saindo um monte de vinil, mano. Tá saindo um monte de coisa em vinil e as agulhas pros DJ tá difícil de conseguir. Uma pá de sendo feito. É, cara, mas vai ter que comprar. Uma hora vai ter que comprar, não tem jeito. Vai ficar com o disco lá parado, parado, quero ouvir, não tem agulha. Vou comprar uma nacional aqui, uma Lesson da vida e outras, mas você vai ter que comprar. A geração de nova, alguns, comprou um MPB, comprou um jazz, rock, eles compram um outro tipo de agulha. Agora a galera do hip hop é mais agulha importada, né, mano? São as importadas, então é mais difícil, são as mais caras, né? Ainda falando, aproveitando que a gente falou da compra aí de e tal,
Com a Promo Only, vocês fizeram como se fosse um selo, né, cara? Vocês lançaram alguns vinis, né? Inclusive o vinil do Kamal também, né? Foi vocês que lançaram, né? É, do Kamal, do Solid Drama, o primeiro. É, tá aqui, peraí. Então, Kamal, Solid Drama e o Swing Brazuca. Primeiro Solid Drama foi nós, lançamos o Kamal. Kamal duplo, né? O nome do Corduco, né? Mas já tá no fim, cara. Não temos mais assim, deve ter umas quatro, cinco cópias só. Já era. O Sorry Drummer também é o da capa branca, né? Como Isso. é uma coletânea ali que ele convidou, né? Ele convidou os MCs, tem o Tfu, tem o Esse aqui, ó. Slim. É esse mesmo. O Tfue, o Slim, o Rincon, né? De fundo tem o Patrícia Marques. É. Tem o Rincon. A que tocou mais foi do Rincon, né? Isso aí pra gastar. Vai pra gastar, isso mesmo. E uma coletânea de samba rock chamada Swing Brazuca. Esses aí vocês fizeram fora, né? É, na época a gente fizemos fora. A qualidade ficou boa e não conseguimos fazer mais. É. Temos para fazer, mas falta grana, né, cara? Agora tá muito mais caro fazer lá. É. Mas agora tem as fábricas aqui também, né? Agora aqui. Só que eles estão com problema com material, né? Para arrumar material. Ah, sim. Acetato. Acetato, né? É. Não é a primeira vez que isso acontece, né, no Brasil, essa dificuldade com acetato. Então, porque onde fazia a fábrica que fazia o acetato lá fora pegou fogo, cara, esse ano. Então, assim, já tava com problema, depois veio a pandemia, então o negócio prolongou. Tipo, tá saindo algumas coisas, tipo, hoje saiu. É, eu vi. Racionais, né? Vai sair, estão fazendo a pré-venda, né? Dia 15 de dezembro. Mas tem muita coisa que não vai sair mais. O DJ 1, o novo dele, essa Alquimia. Acho que não sai esse mês mais, só em janeiro. O vinil, né? Eu acho que ele vai lançar, mas não vai lançar o vinil. É, o vinil vai atrasar. É, infelizmente tá afetando de várias formas, né? Tá afetando de É. várias formas o mercado, né? Tem loja. Complicado. Depois aí no final vou pedir pra deixar tudo aí, os contatos. Ah, na loja vocês têm feito umas lives, né? Feito live com convidado, né? Tá bem movimentado, bem. É toda quarta. Isso, às 17 horas. Amanhã tem com o DJ Dandan do Discopédia. E a última a gente leva um convidado, um outro convidado. Bem legal. Foi a forma que a gente tenta sobreviver, cara, na pandemia. Que a gente está fazendo uns delivery, tá ligado? Na pandemia. Eu entregar disco, Marquinhos, as CDECs, mas aí a live continua, toda quarta-feira. A gente vai convidar o Bocada Forte também. Ah, demorou a hora que, dependendo do horário aí, a gente dá um jeito. Alguém vai. Aí a gente. Não, vai. Alguém cola. Legal, cara. É legal, assim, o pessoal que fica ligado aí, ele vai deixar as redes sociais, tudo pra vocês acompanharem. Eles fazem a live, convidam os DJs pra tocar com os discos da loja. O cara não leva disco, o cara toca com os discos que estão na loja, todos os discos, o cara toca disco que tá à venda. Tá, muito disco bom. O disco talvez você não encontre em outros lugares, coisas exclusivas. E é legal acompanhar. O pessoal fica ligado aí na live. Velho, passar atos aí. Eu peixe o Jabá, passar Instagram, Facebook, tudo que loja, né? A gente precisa valorizar esse nosso meio, né?
Tá. Ó, salve DJ Batata Aquila, colou. Bora, seja bem-vindo. Um salve para ele aí. Então a gente precisa Salve, valorizar. Batata. Valorizar nossas paradas, né, mano? Pessoal do comércio, seja você ou qualquer outro que tá ali na mesma. Mesmo barco, tá ali há muito tempo, tá ligado? Que faz parte de verdade, né? Não é uns caras aproveitador, né? Realmente faz parte da parada. Tá aí só pelo lado financeiro, né, mano? Tá também pra passar conhecimento, né? Só o financeiro. O financeiro é claro, todo mundo precisa, não tem jeito. Infelizmente, a gente precisa disso também. É o que vai sustentar a gente, mas precisa ter outra preocupação, né, mano? Conhecimento e fazer essa junção com a geração nova para o negócio não morrer, né? A coisa continuar. Sim, ah, tem muito cara bom por aí. Tá, vai continuar, entendeu? Vários, tem vários DJs que eu tenho observado, tenho acompanhado. Tô a tocar com vinil. Vai continuar, vai. Não E morre, não. não morre não, mano. E você no você já falou que você curte o Djonga, tem algumas coisas do trap que você curte. Tem esse pessoal no dificilmente eles lançam alguma coisa física, né? Eles não lançam vinil, eles não lançam CD. Mas vai alguém procurar, o pessoal vai na loja procurar, ô, você tem o som? Caraca, mano, o cara não lança, o cara tem na internet. Em vinil já, em CD na loja não, mas vinil já. Já foram procurar. MC da Novo, o próprio Djonga, já foram procurar na loja sim. Era importante esse pessoal também ter contato com esse pessoal do comércio, porque às vezes eles podem estar. Isso ajuda, né, mano? Porque o cara lança, movimenta, né? Eu lembro, você viveu a época, né, cara, quando todo mundo ficava esperando o Racionais lançar alguma coisa para movimentar o mercado, né? Quando o Racionais lançava um disco, mudava tudo, né? Mudava tudo, mano. Mudava tudo. É, sobrevivendo do inferno pra cá, fazer mudou tudo. Ditou regras, né? Ditou regras. O pessoal do rap de São Paulo ficava esperando para lançar depois, né? Não, vamos esperar o Racionais lançar. Quando o Racionais lançar, a gente lança. Porque movimentava a máquina, né, mano? Todo mundo vendia. Eu acho que a plataforma, que é o principal hoje, mas eu acho que eles deixam de ganhar dinheiro e movimentar também, entendeu? Tipo, Sobe Drama novo. Não tem CD. Já foram procurar, hein? Eu não tô vendendo CD. Já foram procurar. Acho que eles deixam, entendeu? Acho que tem 1.000 pessoas que compram 1.000 CD. Tem, tem, tem. Mil fãs. Mas os caras, a maioria dos caras não tô nem aí, cara. Quer fazer show? E é isso. O Marco chegou também. Salve, Marco. Boa noite, mano. Salve, DJ Marco, parceiro. Central Breve. Acústica. Central Acústica. É verdade, o Célio fez parte da Central Acústica, né, mano? Fez parte ali, né, na sala real, né? E ideia do Marco, do Ajamu, Sorry Drama. Marco é parceirão, me ensinou muita coisa, cara. Obrigado. Professor também. Ele é professor. Esse é também. Entendeu? Esse parte foi muito legal, cara. Meu aprendizado, aprendi muita coisa. Vi muita gente passar pelo Centro Acústica. Estourou depois. E vários. Então, Central Acústica, acho que foi a festa mais underground que teve, cara. Também acho. O som era ruim. Qualidade de som era ruim. O O lugar era lugar era. quente. As bebidas eram horríveis. Mas a vibe era muito. Era a melhor que tinha, cara. Ninguém acreditava. Quem acreditava?
Eu tenho um flyer que eu acho que é um dos primeiros, mano. Eu tenho um flyer de lá que é. Parece um Xerox, tá ligado? Parece uma Xerox. Eu não sei onde que tá, mas Tem aqui. eu tenho, Tem é. vários flyers aqui, cara. O Marco tá confirmando, o som era zoado. Não, e a gente chamava o lugar é lá, o nome era Sala Real, mas a gente chamava de Sauna Real, né, mano? Sauna. Pô, cara, eu saio de lá molhado. Eu transpiro pra caramba. Mano, você é louco. Saio de lá até mais magro. Mas era, meu, muito bom, cara. Era bom, era Vários bom. passaram. Vários DJs, vários MCs, alguns poetas. É, ali foi um laboratório para as batalhas que depois foram para a rua, né, mano? Porque as batalhas na rua elas não estavam acontecendo tanto naquela época Não. ali, né? E ali porque tinha microfone aberto, né? A banda fazia um som, abria o microfone para os caras rimar. Ah, tinha vários. Um monte desses moleque que hoje tá aí fazendo sucesso, estavam ali, né? Passou lá, vários passou lá. Vários, vários. E quando tava rolando essas paradas, você imaginava, você viu os moleque ali, você imaginava, tipo, pô, esses moleque vão estourar? Ah, alguns era promissor, né, cara? Bem promissor. Vários, alguns era promissor. Que eu acho que quem puxou esse bonde lá atrás já foi o Kamal, né? O Kamal parte 1. Fizeram bem undergrounds para a época. E ali foi uma extensão, né, meu? Mas tinha uns caras promissor. O próprio Rincon, cabuloso. Rashid. Ah, tinha vários. Né? Stephanie. Tinha e foi uma escola para eles, né? Mano, foi uma escola, entendeu? Isso aqui, ó. Esse é Já saiu na picadilha, o Jassana Tigre. Picadilho, Tigre, produção do Marco, né? É Marco. produção do Ele Marco. mesmo passou por lá várias vezes para cantar esse som com a banda. Eu pirava nesse som, né, cara? Eu também. Pô, rap pesadão, estilo função, pesado, produção do Marco. Entendeu? O King tocou demais isso aí. Então, o King Tocava isso tocou aí. bastante. Ah, o King foi um cara fundamental também para vários caras. Referência para várias pessoas. Ó, Vários DJs. chegou mais um mano aqui, ó, DJ Dudão. Vou dar hora. Para o salve, DJ. E, ô Célio, você acha que hoje falta um pouco isso, esse lance, os DJs? É, o Marco tá falando aqui, ó, o King fez estourar, o King fez mesmo, o King tinha festa com o King, levava o Ti e o outro mano, levava eles para rimar na festa, tá ligado? Tocou demais esse cadilho. Ah, tô com várias. Então, falta, na minha opinião, falta caras ousados como ele. Como King, como Marco, como DJ Will. Pô, tem outro menino que cola com o Marco, cara. O 97, que é muito bom. Esse moleque é muito bom, velho. Muito bom. O próprio DJ NA, que passou no Central Acústica, colava com nós. Não, falta festa, falta um monte de coisa, tá ligado? É legal você ver novos talentos, moro, mano? Você vê 50 caras, sai 10. Bons. E anima Tem, mano. os mais velhos também, né, mano? Dá Pô, ânimo, pra né? caramba, Dá ânimo, porque aí você vê que tá fazendo sentido, né? Fala, pô, não tá sendo em vão. Tá mano. É, fazendo as coisas. a fila tem que andar, né, cara? É. Eu respeito a geração da minha época, como eu respeito a nova geração também. Eu acho que a fila anda, mano. Tem coisas boas e tem coisas também que não são muito boas, mas a fila tem que andar, mano. Não pode parar. É. Não acho que só a minha época foi legal. Eu não acho. Tem muita coisa da minha época que foi muito legal. Até porque o acesso era muito difícil, né, cara? Então, era o que estava tendo, tá ligado? Não, e eu por isso que assim, você, mano, é um dos caras que eu sempre fazer alguma parada de entrevista, de matéria.
Porque são os caras que importantes, são essenciais, tá ligado? Você, JC lá, mano, lá do C Discos, né? Lá do C Isso. Discos, o Gordo, o Caverna, tá ligado? O Caverna, cara. Caverna, são os. Caverna foi um cara. Porra, velho. Foi foda. Fábio Macari. Fábio Macari, mano. É louco. Entendeu? Eu respeito as pessoas que vieram antes de mim, o que eu aprendi com elas, tá ligado? Eu falo, quando eu sempre posso, eu falo. Fábio Macari foi um cara. Muito, tá ligado? Bom pros anos 90, entendeu? E poucos sabem, quase ninguém fala do cara. É, mano, é. Eu entrei em contato até com o filho dele, cara. Até procurei até o Entendeu? filho dele, porque são caras que são essenciais, né, mano? E por isso que, assim, tem que falar com caras que tem que trocar ideia com você, tem que trocar ideia com o Luciano, tem que trocar ideia com o Easy Nylon. Facção Central, produção do Fábio Macari, né? Cari, cara. Do Macari. É o Luciano. Ô, Puta de Célio, um. esse disco aí Vou que falar. você. Esse disco aí que você mostrou, mano. Na época, eu rodei na galeria para conseguir esse disco aí, hein, mano. Esse É, eu Juventude de vendi. Eu Atitude. trabalhava lá. Eu trabalhava na galeria hoje que é do rock, né? Eu trabalhava lá. Mano, foi difícil achar esse disco aí. Trabalhava lá. Eu consegui lá na loja do Dário, New Generation. Então, trabalhava lá, em galeria. Aí eu lembro, mano, eu não sei se você vai lembrar, mano. Uma vez eu ganhei faz muito tempo isso, muito tempo. Acho que você tava ainda na galeria lá. Eu ganhei um CD numa revista, um CD que eu não curti, tá ligado? Daquela banda Inexcess. Eu não curtia. Aí eu falei, mano, eu tenho que desfazer desse CD, tá ligado? Vender, não sei. Falei, mano, vou na galeria. Vou nos caras das lojas, vou perguntar se os caras querem trocar. O disco tava lacrado, sabe? CD lacrado. E aí eu fui na loja que você trampava, mano. Que eu fui de loja em loja. Você trampava numa loja lá. Falei, mano, ganhei esse CD aqui, ó. Interessa pra você fazer um rolo no CD? Aí você falou, não, não. Vai lá em cima, lá no Rock, que esse CD aqui, os caras se pau, os caras troca lá, mano. Mas faz tempo pra Puta, eu nem caramba. lembrava disso aqui. Eu Mano, faz nem lembrava tempo. disso aqui. Faz muito tempo, nós nem se conhecia. Aí eu fui lá em cima na galeria, na parte do rock, troquei por um. Aí só tinha rock, né? Eu falei, puta, só tem rock, mano. Troquei por um vinil. Tem até hoje o vinil de uma banda punk do GBH. Falei, ah, vou trocar por esse aí mesmo. Vai por esse aí Mesmo, mesmo. né? Aí troquei, Da hora. mas você trampava lá, você trampava na loja lá embaixo, lá no Pô, subsolo. trabalhava com o Jota. Eu acho que é. Subsolo. Eu lembro do Jota. Eu lembro dele. Grandão, magro, né? Alto. Isso. Eu lembro dele. Gente Gente boa. boa. Gente boa, gente boa. Gente boa pra caramba, cara. Salve, Doc Ó. Sujo. Ah, esse eu tenho. Produção do Fábio Macari. Produção do Macari também. RPW, Facção, Filosofia de Rua. Tudo Fábio Macari. Pesquisem sobre Fábio Macari, cara. Fábio Macari é um cara muito importante pra história do rap brasileiro. Muito importante para a história do rap brasileiro, assim como vários outros caras, como o Célio, o Caverna. E o Caverna, Célio? Tem notícia do Caverna? Nunca mais eu vi o Caverna. Caverna continua na galeria? Eu vi o Caverna um ano atrás. Ele, não sei se ele não tem celular. Eu repostei uma foto dele esses dias, cara. Faz uns 2 meses. Porra, uma parte curtida, uma parte que o Caverna, o Caverna. Mas eu não vejo ele mais, cara. Vi ele na galeria o ano passado. Ó, colou. E aí não vi ele mais. Olha que louco, ó. Isso aqui é uma fita cassete. Ah, esse é de quem? Do King? É do King a mixtape? É a mixtape, né? É, o King fazia as fitinhas. Não tenho. Eu nunca. Eu não tenho nenhuma do King. Uma vez eu fui para Porto Alegre e peguei uma carona com o cara do Da Guedes, o Nitro D, né? Aí ele falou: abre o porta-luva aí e coloca um som aí, né? Aí eu abri o porta-luva do cara, tinha uma mixtape do King. Eu falei, mano, eu tô em São Paulo, nunca nem vi uma mixtape do King, mano. Você tá aqui em Porto Alegre, você tá com uma mixtape no porta-luva, mano. Eu não tinha nem não, não tinha nem visto a fita, nunca tinha nem visto uma fitinha do King.
Ele fazia o Ah, King. tem um aluno do SP Flank, tá perdido aí, que nem o SP Flank. Olá, deixa eu ver quem Ele... é. Vou aqui, Danda Black. Salve, Danda Black. Boa noite, bem-vindo aí por colar com a gente. Bem-vinda. Fiquem até o final aí, que já, a gente já tá batendo aqui 1h06. Fiquem até o final que a gente vai mandar vocês ali pra live do Gé Versátil. Gé Versátil faz o baile do Versátil toda terça-feira, logo depois do programa aqui. É, e essas. Você já fez alguma mixtape, sério? Já fez alguma. Nunca fez? Não. Nunca tive tempo, mano. Não tenho tempo, cara, pra nada. Ó, pra você ter ideia, tô com... só tenho um toca-disco. Tá aqui, ó. Ficou 6 anos parado. Pô. Liguei hoje. Caramba, mano. Não tenho tempo, cara. Vivo na loja, mano. É, eu sei como é. Eu sei como é. Meus toca-disco também eu já não ligo, já vai fazer mais de 1 mês. Acho que eu não. Eu nem ligo. Eu fiquei 5, ó. Sem ligar. 5 anos. 5 anos? Aqui Nossa. é 5 anos. Muito Eu não fico tempo. em casa, cara. Só trampo, né, mano? Saio de... Agora, pandemia, né? Mas eu saio daqui 5h30 da manhã. Vai na fila da escola, fazia uns corre. Ia pra loja, chegava 9h10 da noite, cara. Capotava. Comia, tomava banho, bounce. É. E essa eleição, sério, você continua, você fica ligado na política, fica acompanhando, Ah, fica... eu acompanho, a minha filha acompanha, minha filha é bem feminista, ela está super feliz. O candidato dela ganhou. Eu voto em Carapicuíba ainda, entendeu? Então lá é um círculo. Ah, quem ganhou aí, Carapicuíba? Tá ganhou um cara lá, mano, Marcos Neves, um malucão lá. E minha filha ficou feliz com o Boulos ganhou aqui. Ela está super feliz. É, ainda não ganhou, né? Mas vai pro segundo. Né, mano? Mas pra mim já é uma vitória, tá ligado? Sim, já é uma vitória. Porque as pessoas têm condições de mudar as coisas, entendeu? É importante. É importante a gente pensar nas nossas lutas, tá ligado? Nas nossas diárias, né? A luta do coletivo, né, mano? As nossas lutas diárias, se você não quer se envolver com o coletivo, não quer se envolver com nada diário, pensa na sua luta diária e procura votar com você. É mais próximo de você, né, mano? Essa parte da juventude é muito legal, cara. Entendeu? Que a nossa não teve. Acho que foi muito legal ele ter ganhado pro segundo turno. O cara tava lá embaixo no Ibope, foi subindo, subindo, subindo. A gente tem É, condições de mudar as coisas. sim, a gente tem condições e vai dar certo. Dá certo. Eu fiquei bem feliz que o coletivo que o Dico tá, correu com eles aí, o Quilombo Periférico, conseguiram se eleger. Importante, porque é um coletivo de quebrada, né, mano? De periferia, para representar todas essas pautas aí, do dos pretos, dos pobres, da mulher preta, gays, do. Trans, tá ligado? Representar toda essa diversidade, né, mano? O Black tá perguntando aqui. É uma coisa também, é bom ele ter lembrado, porque eu reparo muito nisso também. A gente vem de uma época onde a disco que todo mundo queria ter era as MK, né, mano? As Technics, MK2, MK3 e por aí vai, mas era as Technics, todo mundo queria ter. Mas hoje em dia a gente vê os DJs tocando com os outros toca-discos, até vocês na loja. Vocês utilizam outro toca-disco? Aí ele perguntou disso para você falar sobre esses modelos, né? Tem outros modelos que o pessoal tá usando. Eu vejo o Eric J, o RM também usando os outros modelos, né? Toca-disco. O Eric J e o RM, eles usam um toca-disco da Vestax. O torque é muito bom, né, cara? O torque, a partida dele é muito preciso. Os caras fazem, entendeu? São os DJs de performance. Então, para eles, aquele toca-disco é o toca-disco. O que eu tenho na loja é muito bom. O Dandan curtiu pra caramba. Nunca tinha tocado. Qual Eu marca fiquei que é? Mas impressionado. é Vestax? É, Epsilon.
Ah, tá. Epson. É o mesmo toca-discos, o mesmo motor da DJ Tech. Só que é muito bom. Ele tem recurso de menos 50, diminuiu menos 50, mais 50, reverse. É um toca-discos bom. Hoje, que nem eu falei para você, nós estávamos falando, né? O brinquedo hoje é um S9, cara, o S11. E são os brinquedos favoritos dos DJs ou não DJs. É o sonho de consumo de qualquer cara que é DJ. É o S9. Eu demorou muito para ter, não sei se o pessoal sabe disso, mas a galera deve saber, né? Tem uma cara aí que tá acompanhando, que entende, mas a Technics, ela tinha uma patente, né? Ela tinha uma patente que era por 20 anos, né, se eu não me engano. E o pessoal só pôde fazer outros toca-discos similares depois que venceu essa patente, né? Elas não podiam fazer, né? Nada que chegasse próximo, né? Os caras podiam fazer, mas não que usasse, que ficasse muito parecido, né? Agora hoje não, né? Hoje tem vários modelos, né, de toca-disco Isso aí, tem similares, mais né? similares, mas MK2 não toca isso com muito perfeito, né, cara? Pela idade que ela tem, ela é muito perfeita. É, você vê, ó, eu, por exemplo, o toca-discos que eu tenho, o primeiro cara que usou ele comprou em 95. Comprou novo em 95. Eu tô com um toca-disco até hoje. Eu não troquei, nunca troquei nenhuma lâmpada, nunca troquei nenhuma, sabe, não queimou. Continua funcionando. Geralmente você troca cabos, né? É, o cabo. Mas tudo cabos. Cabo, é, cabo, cabo. Ainda mais se você ficar levando de um lugar para outro, né? Você ficar Senão não levando. tem como, né, cara? É trabalho, então você acaba desgastando. Isso aqui é nem carro, né? Acaba desgastando, você tem que trocar. Mas é um super toca-disco, né, cara? Não tem que falar, né, mano? MK2, MK3, MK5, então. Outro toca-disco. É. E o Black tá falando aqui que meio que é que nem Fusca, né, mano? Pra achar peça, né? MK é bom pra achar peça, tipo. Agora está um pouco difícil. Está um pouco difícil. E muito caro. Muito caras as peças. Tudo que é importado tá meio difícil, né? Você que tá ali na loja, você tá sentindo isso ali na prática, né? A Na gente sente, prática, né? todos, nós e os lojistas ao redor, né? Não só nós. Tá difícil. Peça de toca-disco tá difícil. Tudo. Tudo que é importado tá difícil. O que mais vocês estão conseguindo no comércio ali? O que mais tá tendo procura, tendo saída, tá tendo mais disco ou equipamento? Então, lá continuo vendendo mais discos. Eu estou sem equipamento. E não dá para importar. Então, estou só com disco. É, Trabalhando mais com discos. quem estiver acompanhando, tem o site, vende pro Brasil inteiro, via pelo Fora correio. também. Oi? E fora também. Fora também. Fora do Brasil. Fora do Brasil. Vende para todos os lugares. Ação especializada, tá ligado? Falando de gente especializada, que sabe do que tá falando. Conhece, né? Conhece a matéria-prima viveu, né? É uma vida, né, mano? Uma vida dedicada a tudo isso aí. Então, a gente já tá aqui, sério, batendo. Já estamos aqui 1h15, mano. Fala aí, deixa suas considerações finais, deixa os contatos, fala da loja, vende. Tá em casa, mano. Beleza. Então, sou o Célio lá da Plomo One DJs Brasil. Estamos lá na rua 24 de maio, 116, Rua Alta, loja 37. Trabalhamos de segunda a sábado, das 10
às 19 horas, de segunda a sexta, e aos sábados, das 10 às 18 horas. Se você quiser chegar lá para trocar ideia, conhecer, seja bem-vindo, você ou ela. Vai lá conversar, bater papo, conhecer a loja, trocar ideia. E todas as quartas-feiras temos live da Promoler DJs Brasil, pelo Instagram, pelo Twitch e pelo Facebook. Amanhã, convidado especial, DJ Andando, Discopédia. E dá um salve para o meu parceiro, DJ Marquinhos da Pesada. Tamo junto, amanhã tamo lá. Agradecer a todos vocês do Bocada Forte pelo bate-papo. Foi da hora. Foi leve. Foi legal. E a todos que estão aí na sintonia, né, meu? Muito obrigado mesmo. Obrigado mesmo. E um abraço, um beijo para minha esposa. Um beijo para minha esposa, para minha filha, meu amigo Paulinho, para meus amigos. Índio, João Carlos, Zé e família, Luciano, Indião, Big, Xixa. A todos de Carapicuíba, meu pai, meus irmãos. E é isso. Obrigado, Gil. Estava esperando essa entrevista para gente trocar ideia. Foi da hora. Não, Foi mas já leve, viu? Mas foi foi leve. leve. É, a ideia é como se nós tivéssemos se trombado, né, mano? Igual a gente sempre se trombava e trocava ideia. A ideia é mais ou menos essa. Mas a gente vai fazer mais coisa, mano. Posso fazer mais coisa porque você é o cara que merece, tá ligado? Obrigado. Você merece e você precisa ser reconhecido. Assim como outros caras que a gente citou aqui. São pessoas que não são famosas, né, mano? Não são artistas. Mas são pessoas essenciais, tá ligado? Vocês estão na base da parada, mano. Estão ali. O trabalho que vocês fazem é muito importante. E a gente tem que reconhecer sempre. E vários caras que a gente. Vários caras que eu troquei ideia aqui. Troquei ideia com o KLJ. O KLJ falou, pô, o Célio, mano. O Célio é mestre. Sabe? Troquei ideia com um monte de gente aqui. Todo mundo reconhece. Você vê o Black aí, ó. Todo mundo reconhece. O cara tá. Ah, já é o DJ Dudão, DJ Batata Quila, estão mandando aí. Valeu, Dudão. Valeu, E Black. Valeu, DJ Marco. Aquila, você é um cara Black importante. Alchemist. É um cara importante. Assim, caras que nem você, a gente sabe que existe em toda a quebrada, existe em toda a cidade, tá ligado? Em vários lugares do Brasil tem um monte de cara assim. São os caras que estão ali na meio que nos bastidores, né, mano? Bastidores, e a gente precisa falar. Pra falar dessas pessoas, porque essas pessoas são importantes, cara. Importantes, tem muito conhecimento, vivenciou, né, mano? A vivência é importante, né? Hoje Ah, sim, claro. a gente tem muita gente que não viveu as paradas e acaba tendo mais visibilidade do que as pessoas viram. Então, pra falar dessas pessoas, e precisa registrar esses momentos. Eu assisti uma vez. Eu lembro que a Discopédia, né, na comemoração deles, trocou ideia com você. Foi você, não foi? Que participou? Você, o Easy Nylon, Jai. o Jai, não foi? Não. Não, mas. Foi eu, Jai. Eu, Jai, João Carlos e o Paulão da Patuá. É, aí numa outra eles fizeram com o Easy Nylon e com o Luciano, né? Numa outra, né? Fizeram uns especiais, né? Eu assisti. Uma de logistas, outros DJs e produtores, né? É, porque assim, e vocês na parte de loja é muito importante porque estão lidando com o consumidor final. Eu vejo muitas vezes o pessoal fazer debate, fazer várias coisas sobre o mercado do hip hop e não conversam com vocês, não conversam com o pessoal que está na galeria. Então, esse é um lance legal, antes de acabar, um lance legal de se falar. Vou te dar um exemplo, quer dizer, ó. Esse disco aqui, ó. Esse disco. Quando saiu, o Eli do DMN ia muito na Crux. Todos eles iam, mas o Eli é que ia mais. Ele deixou essa capa comigo, a capa do disco, comigo quase uns 8 meses, pendurada na Flix. Todo mundo perguntava, viu o disco? O disco é a música estourada no rádio. E todo mundo perguntando, e o disco? E o disco?
E o disco? A gente, cara, de lojista, a gente tá na linha de frente. A gente sabe que as pessoas vão comprar. A gente sabe que Exato. as pessoas querem ouvir. Entendeu? Depende que cada loja tem seu perfil. A gente sabe. Às vezes, o que acontece hoje, isso foi dessa época, ficou 8 meses, cara, para sair. Demorou pra caramba. Eu cobrando o cara, eu ligando na loja, meu, e o disco? Pô, depende de fulano de tal. Eu vou falando do cara. Depende de fulano de tal. Pô, mano, faz o disco, cara, a música tava estourada. Assim, são momentos. Você tem que aproveitar o momento. Aí saiu o disco, vendeu, mas poderia ter vendido muito mais, chegado muito mais longe, entendeu? Hoje, o cara tem um disco, nos dias de hoje, acontece hoje. Cara, tem um disco que estourou, aí lança o segundo disco e lança o terceiro. Aí ele lança o terceiro disco e não lança o primeiro que estourou. Entendeu? Então, aí depois o disco não vende, ele fica reclamando. Cara, os balconistas, os donos de loja, os vendedores, são os linha de frente, cara. É, mano. Não sabe o que vai vender, mano, tá ligado? Por isso que eu falo, falta esse contato. Precisa ter esse contato, tá ligado? O cara tem que. Então, cara, para eles são ruins, para nós também é ruim. E para o cliente final é muito ruim. Ele quer o material e não tem. Como você lança um disco que estourou o terceiro, e o primeiro que estourou, você lança o terceiro. E você acha melhor. Desculpa, né, brother? Sem ter o contato ali com quem está sabendo, né, mano? Tá sabendo o que tá acontecendo, né? Vocês estão ali direto com o pessoal, né? Falta isso, falta. Porque as lojas ainda existem, né, cara? E você precisa ir nas lojas, você precisa ir lá conversar, né? Cara, vou te dar um exemplo. Tá longe. O disco do Clube do Balanço, um disco de samba rock. Você conhece o primeiro? A banda é muito boa? É. Mas teve dedo de um cara, velho. Chamado Renato Bergamo, que é da Zona Leste aí, ó. A ideia toda foi dele, praticamente. Entendeu? Porque ele sabia para onde ele queria chegar, para quem que ele ia vender, para quem ia curtir as músicas. Então, assim, tinha uma história, entendeu? E acho que muitos caras perdem isso, tá ligado? Quem perde são eles. A gente Sim, vai sim. continuar vendendo isso. Vocês vão continuar, mas falta isso. É importante registrado para se alguém acompanhar e assistir, pensar nisso, né? Vai lá, mano, conversa, porque vocês das lojas lá são pessoas que estão abertas a conversar. Vocês não são os caras fechados. Estão lá abertos para. Tem eu. Tem o Marquinhos, várias vezes, eu e o Marquinhos, com vários caras. Ô, meu, põe aquela faixa bônus nesse disco. Tem uma música que estourou. Você vai lançar um disco novo, mas põe uma faixa bônus. É, tá bom. Aí o disco não vende. Aí o que acontece? E os outros discos andam, né, cara? A fila tem que andar, né, meu? Mas é isso. Felizmente. Valeu todo mundo que ficou aí com a gente. Obrigado mesmo. Te agradece aí. Vocês têm várias outras coisas para fazer e para o tempo de vocês para ficar acompanhando. Te agradece. Põe a nossa programação. Aqui vai estar no YouTube logo logo aí, 1 ou 2 dias. Vai estar disponível no YouTube também para quem quiser assistir. Fica na Twitch durante uns dias. Toda terça-feira a gente está aqui às 20 horas. Segunda-feira tem programa Ouro Milá, toda segunda-feira é uma outra ideia, mas é importante também, várias ideias necessárias. Ontem o programa foi com o pastor do funk, um maluco que é líder comunitário lá na favela do Paraisópolis, ajudou a salvar várias vidas na favela do Paraisópolis, foi da hora a conversa com ele. Tá aí na tua. Breve vai estar no YouTube também. Toda sexta-feira tem o Na Vitrola, DJ Nando e o DJ Anderson Seco rolando um som aí. Toda sexta-feira a partir das 17 horas. Semana que vem o Algo a Dizer é com o Ed Rock. Rock que lançou o disco aí pouco tempo, Origens, parte 2. Semana que vem vai trocar uma ideia com a gente.
Espero que o Dico já esteja de volta aí para poder participar. E é isso, pessoal. Te agradece, segue o Bocada nas redes sociais. Quem acessar o site, ativa as notificações do site, mano. Tem um sininho no site, você dá um clique, ativa. Se você não gostar, você desativa. Essa notificação vai chegar no seu celular, no seu computador, no seu notebook, no seu tablet. Não precisa instalar nada, tá ligado? É só um cliquezinho. Ah, o Black tá pedindo, você falou do Nuts. O Black faz o festival Beat Express agora de 15 em 15 dias. Ele vai fazer agora no dia 22 do 11, no quadro Papo de Beatmaker. Ele vai conversar com o DJ Nuts. Vai trocar ideia com o DJ Nuts. Então, pessoal que curte aí as ideias de Beatmaker, cola no canal do Black Alchemist, dia 22 de novembro. Vai trocar ideia com o DJ Nuts. O festival rola o dia todo. É que aqui não tá aparecendo, eu acho. A Twitch aqui no chat ele corta, mas é domingo. Domingo, Black Alquimista vai tocar com o DJ Nuts. O Doc Sujo, tenho que falar também do podcast do Doc Sujo. Escutem o do podcast do Doc Sujo, é muito bom, mano. Escutem. Ele já fez aí, eu já tô até perdido nos episódios. Ele fez os últimos episódios com o Do MC, com o Rato MC. Ele já fez episódio com a gente do Bocada, fez com o Sandrão do RZO. Fez com o Galo de Luta, o líder dos entregadores antifascistas. É muito da hora, mano. Valeu mesmo. Vou jogar a raid aqui pro Versátil. Valeu, Célio. Obrigado mesmo. Obrigado. Ó, Obrigado, Gil. Divisor chegou no final aqui, hein? Salve, Divisor. Direto da Inglaterra. Salve, Demais, demais, Divisor. top. Obrigado. Obrigado por ter colado. Depois acompanha aí, mano. Acompanha aí na Twitch ou lá no YouTube. Vou mandar a rádio aqui pro Jé. Fica aí, sério, que a gente troca uma ideia offline. Pede offline aí. Firmeza. Aí não, vou só soltar a vinheta. E até semana que vem, pessoal. Não esqueçam, acompanha as atualizações. Semana que vem, Ed Rock. Ah, o Device eu tava assistindo. Da hora, mano. Valeu mesmo. Semana que vem a gente vai trocar uma ideia com o Ed Rock. Um abraço para todo mundo, boa noite, continue se cuidando, hein? Eu tenho algo a dizer para os manos daqui, para os manos de lá. Eu tenho algo a dizer.